antes das dicas de hoje, se inscreva em nosso canal, dê o seu like no vídeo e ative o sininho para receber notificações de novas dicas. Os 8 benefícios do suco de salsa para a saúde. Os benefícios do suco de salsa para a saúde são variados. Além disso, o suco de salsa possui inúmeras propriedades para o funcionamento do nosso organismo. A salsa ou salsinha é muito conhecida no dia a dia pelo seu uso culinário, porém ela apresenta inúmeras propriedades que talvez desconheçamos. Quando você descobrir para que serve a salsa, irá querer aproveitá-la mais na sua alimentação. Vamos conferir todos os 8 benefícios do suco de salsa para a saúde. Propriedades da salsa. A salsa, também popularmente conhecida como salsinha, é rica em vitaminas A, B1, B2, C, D e vitamina K, além de minerais como cálcio, ferro, fósforo, magnésio e potássio. Outra propriedade talvez não muito difundida da salsa é a sua contribuição para a estética, fortalecendo unhas e cabelos. Além disso, ajuda a fortalecer o sistema imunológico, evitando diversas doenças e prevenindo o câncer. Confira agora os 8 benefícios do suco de salsa para a saúde. Fortalece o sistema imunológico. As vitaminas A e C presentes no suco de salsa ajudam a fortalecer o sistema imunológico do organismo. A vitamina C é necessária para o colagênio, principal proteína estrutural do tecido conjuntivo, mantendo os ossos e dentes saudáveis, além de acelerar o processo de cicatrização de feridas. Purifica os rins. Devido à sua grande capacidade diurética, o suco de salsa é um ótimo suco para purificar os rins, pois estimula a função renal e facilita a eliminação de líquido do corpo. Rico em ferro. Por ser rico em ferro, o suco de salsa é recomendada para as pessoas que sofrem de anemia, anorexia e aquelas que apresentam fraqueza, fadiga ou cansaço físico. Tem ação antioxidante. O suco de salsa é rico em substâncias antioxidantes, como a luteolina, que auxilia no combate aos radicais livres, prevenindo o envelhecimento precoce das células e o aparecimento de doenças como câncer. Controla o colesterol. O suco de salsa ajuda a remover ou dissolver o colesterol acumulado nas veias. Trata as inflamações. Ao lado da luteolina, a vitamina C presente no suco de salsa serve como um agente anti-inflamatório. Quando consumido regularmente, o alimento pode combater o aparecimento de distúrbios inflamatórios, tais como osteoartrite e artrite reumatoide, doença que causa a inflamação das articulações. Combate o câncer. De acordo com alguns estudos realizados, o suco de salsa, especialmente o seu óleo essencial, pode ser capaz de inibir os tumores cancerígenos. Esta erva tem sido indicada pelos cientistas como um alimento quimiopreventivo. Combate a indigestão. Tomar um copo de suco de salsa antes das refeições pode melhorar o processo de digestão dos alimentos, evitando espasmos intestinais, digestão lenta e prisão de ventre. Se você gostou do vídeo, temos muito mais. Por isso, clique neste vídeo ou neste outro para ver novas dicas. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal clicando aqui. Até as próximas dicas!